combate. Dá o sprint na vinda, bora. Boa, voltou recuperando. Foda. A saída de baixa, eu acho que ela podia dar um pouquinho mais de gás. Ela ainda está saindo, eu estou sentindo que o controle nem está atuando. Ó. Dá para sair, né, soltar um pouquinho mais. Menos dois, né? Dois ou três? Até o menos dois. Tem uma variaçãozinha ainda. 48 baixo ou 48 1? Deixa eu ver estoque. Convido para encerramento do treino.